Mano, eu fui buscar. Eu fui lá, olha só, vou contar o dia todo, mano. Vou contar como é que foi o meu dia inteiro hoje. Acordei, mano. Falei, caralho, vou soltar o vídeo pra rapaziada hoje, mano. A galera vai ver como é que tá o GTR na, na suspenhar, né? Vou postar fotinha lá pra poder mostrar pra família já como felizão. e ela lavar o carro. para é, Pra poder como? Ficar no, no trinque, né? Naquele brilho. Tirar umas fotinhas. Aí depois fui buscar o cebolinha pra poder gravar a reação dele, né? Que ele não tinha visto o carro ainda. Aí fui lá levar o carro para ele poder ver, pro mano Paulinho ver também. Fui lá, mano. Os caras viram o carro, gostaram pra caralho do carro, falaram, tá, porra, o carro tá muito doido, mano. Isso é louco, mano. Eu, e isso eu gravando, né? Eu comecei a gravar um vlog hoje cedo, quando eu tava indo lavar o carro. Então, tipo assim, vai sair o vlog para vocês do dia inteiro, de tudo que aconteceu. E aí eu fui buscar um parceiro meu, cebolinha, e a gente não tinha comido nada, né, mano? A gente tava indo almoçar. Eu falei, caralho, fez, será que nós almoçamos... No restaurante, tal restaurante, ou será que nós vamos lá naquele outro, que é mais longe? Aí nós falamos, pô, vamos lá naquele outro lá que a comida é melhor, né? Aí nós falamos, ah, demorou, vamos de giro mesmo, né? A gente tava com o GTRzão como? Um Curtindo geral, mano, tá. Porra, família, vocês não tem noção como é que o Fênix tá, tá bonito, mano. Vocês não tem noção como é, que o, como é que a nave tá jogando sujo. A nave ficou. Tinha ficado muito foda, mano. Muito, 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 muito foda, muito foda. Tipo assim. Pessoalmente, por vídeo é uma coisa, mano Pessoalmente é 10 vezes mais, mano Confia Enfim, mano, a gente resolveu no outro restaurante, mano No que a gente tá no caminho, rapaziada A gente tem uma placa de... Aqui tem a placa de pare, e é obrigado a parar, né Então a gente passou a linha do trem e tal Tinha toda uma fila É, limite de milha era mais ou menos umas 20 milha por hora Era mais ou menos umas 20 milha por hora É 25, cinco acho que era o mínimo Enfim, mano Tava um carro parado aqui conversando Eu e ele conversando Mano, do nada, família, do nada, mano. Pau na traseira do carro, eu e ele, a gente tomou um sustão, mano. Como se, tipo assim. A gente nem sabe, mano, foi um. É, tipo assim. Foi questão de segundos ali. A gente nem viu o, ca o camarada vindo. Mano, o maninho veio atrás, mano, e sapecou na traseira do Fênix. Eu e o Fê, mano, tomamos um susto, mano. Cê é louco, a gente assustou, nós tava sem cinto de segurança. A gente sem cinto de segurança, velho. Dentro do carro, já descemos do carro, já, mentira, mano, mentira que isso aconteceu, viado, cê é louco E já, e aí já saiu o mano dentro do carro dele, já, loucão, loucão, não sei se o bicho tava, mano, o bicho fedendo o álcool, sei lá, te tipo, parecendo Noiado, noiado, rapaziada, noiado, na onda, na onda da pedra, se pá, noiado Falando nada com nada, e aí eu já liguei pra polícia na hora, já comecei a ligar pra polícia e, tipo assim, o mano me acertou a traseira do meu carro. Como foi tão forte, mano. Eu acabei acertando quem tava na minha frente, tá ligado? Eu acertei, eu acertei um, um carro que tava na minha frente, pô. E. Enfim, mano, é dessem... Não é que, mano, quando eu liguei pra polícia, que ele viu o carro da polícia, ele começou a correr, rapaziada. O mano, começou a... ele já começou a sair. Tipo assim, sair de fininho assim, sai correndo. Na hora que a gente viu ele sair correndo, a gente já saiu correndo atrás dele. Ele começou a correr rapidão, mas já saímos rapidão. O Feio já deixou o chinelo para trás, mano. Deixou o chinelo para trás, mano, já, mano, saímos correndo. Rapaziada, a raiva que eu tava desse mano, vocês não tem noção, velho. Nu. O velho ia macetar ele, mano. Eu não sou um, sou um camarada da paz. Mas, mano, eu ia macetar esse camarada. Eu dei só um bicudão nele, só um bicudão. Tá ligado? <laughs> só um de leve. Aí esse cara não, mano, fica de botar, ficou já, porra, ficou muito suave, que choque, né, rapaziada? Parecendo já um pesadelo, né, mano? Um pesadelo. Tá ligado, família? Um pesadelo na hora lá, como se. Eu já passei por isso uma vez, né, mano? Triste demais, Fênixão. Caralho, rapaziada. Muito triste, mano. Tinha acabado de ficar pronta a nave. É. Só dando rolê, mano. Tem umas fotinhas aqui, gravei um vídeo pra vocês. E aí, o vai com a dor de cabeça absurda, a dor na coluna, mano. Uh, pô, fui parar no hospital, né? Checar, né, família? Tirei um raio-x da, da coluna lá, a coluna do velho ainda tá meio zicada ainda. Tá meio doendo ainda, mas... Mano, o que eu posso dizer é agradecer mais uma vez aí, agradecer mais uma vez. Todo mundo que, que tá sempre junto aí, família. Independente... Independente de qualquer coisa, mano, o projeto vai continuar, tá ligado? É, se eu tiver que comprar outro GTR, se eu tiver que consertar o Fênix, de qualquer maneira aí vai continuar. Tem muita coisa boa para poder vir, independente de tudo também, família. A maior novidade que eu venho trazer para vocês é, a, é, é o site Xerecoise, que a família Xerecoise tá esperando já tem tempo.